Por volta da uma hora da tarde, uma colisão aconteceu no cruzamento das ruas Tamoyo e Itacolomi. A condutora do veículo cruze que realizava a conversão da Itacolomi para Tamoio precisou frear o carro, resultando em um acidente com a motocicleta que vinha atrás. O SAMU foi acionado para prestar socorro, levando o homem que conduzia a moto para a UPA.